primeiro do dia. Estamos aí fazendo uma pescaria plena. Tá eu, Edu aí, do Guarujá Kayak Fishing. Ativa o sininho aí, se inscreve aí no nosso canal. Thiago Medina aqui, com o primeiro tucunaré do dia. E lá atrás, Ricardo Saroa. Vamos ver aqui por cima quanto dá. Aqui é bonzinho, né? Vou trocar um peixinho lá, viu? Então bora. 38, Edu. Show de bola. Bora pra soltura, pessoal. Foi puta vida. Aê. Valeu, Edu. Grande. Boa, Edu. Tá na mão, meu velho. Boa, bonito, viu, bicho? Boa, boa. Só que o meu grande é muito de manobrar, vou dar uma encostada assim. Aí. Cara, vou medir lá no barranco, porque ele é muito grande, velho. Pode, pode. Não, vai lá, perder, vai lá, não. Encosta lá aí, tá de boa. Prainha ainda. Tá. Você viu, mano? Não sei não, acho que são eles, viu, meu? Comendo lá, a filhote deles comendo lá no mar. E até o macho, né? É. Ele tá bem, filhote. Primeiro do dia. Aí. Olha. Boa, que placa. Cara. Aí, galera. Olha que placa. Que peixe bonito. Se liga. Grande. No shed. Com jig head. É, do Guarujá Kayak Fishing. Agora vamos lá medir. Vamos soltar o jig head dele aqui. Que é o Edu. 01, senha, loja PPJ Pesca. Vamos soltar ele pra vida. Solta meu dedo. E foi pra vida. Boca fechada. Competidor 01, Edu. Beleza? Mal aí, eu Edu. Filmou, essa saiu dando salto. Boa tarde, Medina 91. Senha de hoje é loja PPJ Pesca. E ó, 37,5 ou 37. Ai, não faz isso não, meu filho. Bora pra soltura. Esse aqui tá muito gordo. Foi pra vida. Ele bateu na soft minha e não agarrou. Arremessou atrás. Mas é bonito, hein? Bonito, velho. Cara, dá mais de 40 aí, hein? Putz, bonito, hein? 45, meu. 43, viu? Porra, perdi o de 43. Foi top. Bateu na shed, escapou, começou atrás. Esse é metade seu, mano. Tunaré amarelo aí de 43. Depois a gente confere melhor aí no vídeo. Valeu, pessoal. Pegou inteiro. Vamos pra soltura.
Abre, mostra ele pra filmar aí. Ah, você tá. Aí. Foi? Foi. Essa bonito, luva, hein? Essa luva H é pra vida. Aê, aí. Top. Valeu. Thiago Medina na área.